Eu aqui de novo aqui, né, galera, né? Mais um vídeo para vocês aí, né? Como de sempre, com três torres já no jeito. E vamos lá, né, de código lá, que é o certo. Vamos lá, botar o código da torre aqui. Mas aí, mais uma semana que tá, né? Outra semana, já estamos já indo para a segunda semana do torneio Light, né, galera, né? É a última semana aí do torneio Light. Bem, galera, a carta que eu vou fazer é a carta para pegar os espelhos lá. É, essa carta foi apelidada Filho do Tretan. Quando saiu essa carta no Facebook, quem é das antigas aí, jogou no Facebook 3 anos atrás e se lembra? Não tinha carta forte para pegar os espelhos lá. Só existia o Tretan na época. Não existia ainda. Não tinha saído o parque do Psyche, do Psyche lá. Então aí surgiu essa carta aqui. Aí a galera colocaram o apelido aí, Filho do Tretan. Então é conhecido como Filho do Tretan, porque ela destrói essas cartas aqui, ó. Então vamos lá, né, galera? Bem, é uma carta forte, mas o ponto fraco dela é defesa. 800 só de defesa é muito pouco. O lápide é muito pouco. Então vamos lá, então. Vamos lá, sem milongo, sem falação. É 13h49, acho. 13h49, vamos lá. Vamos lá, 13h49. Apertar em modificar. Modificado com sucesso. Vamos lá entrar aí para, né, para a carta de transformar, senão não dará certo. Deixa eu entrar no deck 1 aqui. Meu primeiro deck que eu montei, testei ele, gostei, mas não estou jogando com ele direito. Apesar que não estou nem jogando direito no torneio, galera. O foco é mais na arena agora. Vamos lá ver as três cartas lá, galera. Tretan na área. Tretan não, né? As três cartas lá, o filho da Tretan. Tá aí, galera, as três cartas que eu falei aí, ótima para pegar os espelhos. O porém, esse aqui, ó, 800 de defesa é muito baixo, mas é uma carta muito boa. Se vocês gostarem, dá um joinha, galera. Se não é inscrito, se inscreve. E até a próxima sequência aí, das sequência dos vídeos aí, dos códigos das cartas light, beleza? Aqui pretendo encher todinho aqui, mais 5 vídeos aí hoje, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e até domingo, beleza? Fui!